Olá pessoal, bom dia! Estamos chegando aqui no meu, no seu, no nosso canal Moedas e Curiosidades para trazer mais belíssimas informações sobre 100 dólares. Isso, aqueles 100 dólares tão sonhados por todos nós youtubers, né pessoal? Mas antes, eu quero agradecer aqui a Deus por tudo em minha vida e depois agradecer a cada um de vocês por suas amizades. Isso mesmo, pessoal. Hoje nós vamos mostrar para vocês como converter 100 dólares em reais, nosso real brasileiro. Não precisa mais você ficar correndo atrás de encontrar como vai converter seus dólares em reais ou seus reais em dólares. Aqui nós vamos trazer para vocês. Só peço que vocês assistam o vídeo até o final, pois daqui um pouquinho traremos o conversor, e aí você irá ficar sabendo quanto está e como fazer para converter seus dólares. Como eu já disse para vocês, pessoal, isto aqui é uma cédula de 100 dólares americano, aqueles 100 dólares tão sonhado. Quem de nós não gosta de dólares, né, pessoal? É isto aí. Vamos lá, aqui ó, a cédula de 100 dólares traz o busto do Benjamin Franklin, o ex-presidente lá dos Estados Unidos da América. Aqui em cima tem o seu valor 100. Aqui também 100. Aqui tem o nome Tele United State of America. Aqui um selo, o selo daquele país sobre o valor em número de 100 dólares. Aqui é o que seria as chancelas. Aqui, ó, a rúbrica do Benjamin Franklin. Aqui também a assinatura do presidente do Banco Central daquele país. Aqui nós temos o selo Federal Reserve State. Federal Reserve State. Esta cédula aqui é uma cédula muito linda, pessoal. Aqui o nome Benjamin Franklin. Aqui 100 dólares, 100 dólares americano. Aqui no seu reverso nós temos, olha, o prédio do Hall Independence. Este aqui é o prédio da House Independence. Olha que prédio mais lindo, cheio de árvores ao seu redor. 100 dólares, Tele State of America, in gold, Winchester. Aqui são as frases que tem na sua cédula de 100 dólares. Pessoal, aqui esta nossa cédula de 100 dólares americano é fantasia, mas são dólares, são cédulas idênticas às cédulas de 100 dólares. Portanto, todas as informações aqui são reais e verdadeiras, porque hoje estamos apresentando para vocês 100 dólares americanos e como converter esses belíssimos 100 dólares americanos em reais. Hoje, pessoal, 12 de março de 2022, o dólar está custando R$ 5,08, né? Um dólar americano convertido em real está valendo R$ 5,08. Então, vamos aqui para o gráfico, pessoal. Ó, olha só. 100 dólares americano. Quando você quiser converter, não fica preocupado. Vai no Google e procura por como converter dólares em reais ou reais em dólares. Aqui, ó, pessoal. 100 dólares americano está valendo hoje R$ 507,50 do nosso real brasileiro. Lá no Google do tradutor, né? Quando você pesquisar por como converter, no convertor lá do Google, você vai encontrar assim, ó, uma muito bacana aqui, ó, as estatísticas de cada um dia, quanto vai estar valendo o dólar. Só é você pesquisar e você verá lá no Google o seu valor de dólar, o dólar comercial, igual a R$ 507,50 brasileiros. É isso aí, pessoal. Então, nós sabemos hoje que nesta data o dólar está custando R$ 5,08.
e que a previsão do dólares, né, do dólares comercial até o final de 2022, ele chegará às margens aí mais específica. Ele chegará a, deixa eu só dar uma olhadinha aqui, pessoal. Ele chegará a R$ 5,78, mas é claro que são só especulações, né? Porque o dólar comercial, ele varia muito de acordo com o que está acontecendo em torno daquele país, nos países emergentes. É isso aí, gente. Este foi o nosso vídeo de hoje, né? Como converter 100 dólares em reais. E trouxe aqui a nossa belíssima cédula do Benjamin Franklin, de 100 dólares americano. É isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Forte abraço a todos. Fui!